Começando mais um dia, começando mais um vídeo aqui no canal, continuando a nossa enviada rumo ao Monte Everest. Tá lá, ó. Só a pontinha dele dá pra ver aqui, que ainda tá um pouco longe dele. E hoje eu vou percorrer de Temboche a Jinboche. Vai fazer mais ou menos uns 9 quilômetros, acredito eu, que mais umas 8 horas de caminhada, subindo e descendo a montanha. Tem que ter superação, não adianta, a gente não faz nada na vida sem superação, então vamos nessa enviada aí. Hoje tá um dia bonito, mais uma vez, mas hoje é o dia mais frio que eu tô pegando aqui, mesmo com sol, tá marcando menos 6 graus. E hoje até coloquei minha jaqueta aqui, minhas mãos tá doendo, mas vamos lá, não dá pra parar, porque se parar, o tempo passa e a gente não cumpre o objetivo. E aquele ritual de sempre, né? Se inscreve no canal, aciona o sininho, se já é inscrito aí, deixa o like e compartilha com os amigos. Dá uma força pro negão aqui, beleza? Vamos nessa? Meu nome é Cláudio Rodrigues e eu sou um brasileiro na França. Louco esse barro congelado aqui. Nossa. Imagina detalhes isso aqui, cara. Caiu um abraço. Caminho muito perigoso aqui, cara. O barro tá congelado, criou um black ice aqui. Muito fácil de escorregar. E é descida. Morning. Agora ficou melhor aqui, né? Escadinha. Expedição Everest, caminho não é fácil, mas não é impossível, qualquer um pode fazer. Parada aqui para tirar o casaco, por mais que o ar esteja frio, esses casacos são muito quentes, tu começa a caminhar, começa a transpirar, então não é muito bom transpirar assim, ficar molhado, até porque as roupas não secam muito fácil. Minha camisa de ontem ainda tá molhada, tinha deixado ela para secar e não secou. Hoje o caminho ele tá um pouco mais fácil, mas tá difícil ao mesmo tempo pelo fato de ter um sol que não prejudica em nada, mas o problema é que tá muito frio e o corpo tá quente, tá transpirando bastante, e aí fica difícil porque tu tá com o corpo quente, recebe o ar gelado, se colocar a jaqueta vai transpirar demais, então vai ter que ser desse jeito aqui mesmo. Vamos ver, espero não ficar doente, né? Chegando no lodge lá, tomar alguma coisa bem quente, uma sopinha de alho,
E é isso aí. Então tá, né? Chegando mais uma ponte aqui. Vamos lá. A tontura já não vem mais. Mas olha a paisagem. Tá de boa agora. Eu tenho que me segurar mesmo assim. Mais medo, medo, aquele medo do começo já não tenho mais. Vai mais de boa. O pior já passou. Chegando em Pamboche, falta bem pouquinho, só mais umas escadinhas, dá só uma olhada nas escadinhas que falta. É isso aqui, e mais lá em cima, lá e vai. E lá dá pra ver já, acho que alguma coisa do monastério lá, ou da entrada da cidade, não sei. Propaganda enganosa. Essa entradinha aqui é até a entrada da cidade. Mas ainda tem que subir lá. Lá onde tá aquele cume lá. Pra entrar na cidade. Ah, vamos lá. Deixa eu dar uma parada nessa cidade. É. Pembuche. Almoçar. E eu sigo o caminho. Eu acho que o Fredão ali ele vai ficar aqui para ir no monastério cortar o cabelo dele. Mas eu vou seguir o caminho. A gente se encontra lá na frente depois, quem sabe. Tive que subir um morro aqui pra chegar no monastério, onde o Fredão vai cortar o cabelo dele com os monges lá. Eu vou me esconder pra eles não cortar o meu. Esse meu cabelo tá todo bagunçado, tá sujo também. Acho que eu não vou tomar banho hoje não. Porque aqui, a partir daqui pra lá, é tudo água fria. Não sei se tem banho quente. Mas tá horrível. Sujo. Terrível.
Deve ter uma lógica pra esses monges se esconderem nessas montanhas tão altas, tão distantes de tudo. Namastê! Agachar um pouquinho, curtindo um solzinho enquanto o almoço ficar pronto, curtir um solzinho, ah, coisa boa, sem mochila, sem peso nas costas, ai, coisa boa, mais 5 horas ainda pelo caminho. Fredão vai rapar a cabeça com o monge e eu vou pedir só uma bênção pro restante do caminho. E é isso aí. Vamos lá, tá aí. Com um pouquinho de dinheiro aqui. E vamos fazer esse ritual aí, budista. Eu só não sei se a gente vai poder filmar esse ritual, não sei como é que funciona. Eu sei que dentro do monastério a gente não pode filmar, mas vamos ver. Vou perguntar aqui e vamos ver. Se der, a gente filma alguma coisa. Yatraiva yatraiva manomadiyam tatraiva tatraiva tava swarupam yatraiva yatraiva manomadiyam tatraiva tatraiva tava swarupam. Yatraiva yatraiva shiromadiyam tatraiva tatraiva padadvayam te din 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 din